Quiz de bandeiras nível médio. Tem bandeiras mais fáceis e mais difíceis, mas eu garanto que não é aquele típico quiz genérico. Então vamos ver quantas das 20 perguntas você acerta. Ohio, estado meme. O Alasca, quando era da Rússia. Ossétia do Sul. Roma. Rondônia. O Império Otomano. Ilhas Marianas do Norte. Campo Grande. Tokelau. Wallis e Futuna. Agora vamos sem alternativas para ficar um pouquinho mais emocionante. República do Acre, um pouquinho diferente do estado do Acre. Chipre do Norte. Chad, se você falou Romênia, tem uma pequena diferença de cores. Catalunha. Somalilândia, o país que não é reconhecido por ninguém. Manaus. Tasmânia, penso em Tasmânia, eu penso no Tas. Transnistria. Império Espanhol. Para finalizar, Andorra. Coloca aí nos comentários quantas você acertou e se inscreva no canal caso você queira mais quizzes como este.